No bairro, a bicicleta é muito útil. As pessoas usam para praticar esportes e também para ir trabalhar, principalmente por causa da gasolina, que subiu muito este ano, assim como as passagens de ônibus. A bicicleta foi e ainda é muito importante para o desenvolvimento do transporte, sendo até uma das bases para a criação do automóvel. Nos bairros como o nosso, vemos crianças que adoram estar brincando e andando de bicicleta com os amigos. Para eles, bicicleta é diversão. E para mim também. Quando era mais nova, adorava ficar na rua até mais tarde com meus amigos andando de bicicleta. Às vezes a brincadeira acabava em tombo, como na vez que minha amiga caiu e machucou o joelho. É claro que ela ficou um tempo com medo de andar de bicicleta. Mas depois de um tempinho, lá estava nós de novo andando e correndo de bicicleta. Hoje lembramos com saudade desse tempo em que a gente ficava até tarde andando de bicicleta juntos quando criança. Até hoje andamos de bicicleta, mas claro, com muito cuidado para não se machucar. Andar de bicicleta traz paz, nos faz ver o mundo, quanto é bom ocupar nosso tempo, andar por aí, e vendo as coisas maravilhosas que tem no mundo e a importância dele. Uma volta de bicicleta é voar longe da tristeza.